Vamos. Ei. Perdão. Aqui está bem, hein? Já que a filha por um modo eu vou gostar. A gente tem que sair. Então, beijo. Uma viagem. Thank you. Fica direto. Volta logo, Ok. viu? Tchau. Alô, bom dia. Não. Ricardo Segrinha, sim. Ok. Tchau. Boa viagem. Tudo junto de chamar. Não, pronto, não era o que fazer.
Não, não vai. Tem que experimentar, pelo menos. Ok. Aí, tem que experimentar. Não, esse já não tem necessidade de respirar, não. Interessante. Por acaso que ele diz, está lá. Vamos fazer assim. Talvez me mande um beijo primeiro. Tá bom. Tá bom. Malvi, acabou de ser. Hora de jantar. Lá de cima. Estou okay. Badrando, ok? Que é aonde vou esquecer. Mais tarde.
Bom dia. Bom dia. Direto? Sim, sim. Há-me enviar, terminar agora mesmo de enviar tudo que a Gemelli tinha para enviar. Uhum. Sim, já está tudo organizado. Então já está tudo preparado para a conferência? Sim, vou te esperar só o motorista chegar. Ok, ok, ok. De resto, já está tudo preparadíssimo para nos reunir. É excelente. Ótimo. Thank you.
pizza da tua. Cansou, tio. Congresso. E chocolate. Então, Larissa. Pedrete. Viagem para Pedrete. Um bocadinho fadosa, mas pronto. Imagina. E trabalho? Eu trabalho lá para sim, tanto. Sim, mas agora não vai que eu estou super cansada. Pode beber nós? Não, não. Estou esperando só bem buscar-me. Obrigada. Okay. Tchau, tchau. Okay, tchau, tchau. Vou ficar direto até no escritório, okay? Ok? Tchau, tchau. Tchau. De ficar esperando, de aguardar. Vou-te fazer contacto. Entra! Licença? Sim. Bom, resultados que não tive. Os dois disse sim. Mas não estou já que. As lhe sinta como de bronca, não é? Sabe? As lhe sinta fora de vegetação, que gosta muito. Ele está como de bronca. E não só, mesmo se. Aquele círculo fica um bocadinho. Aquele círculo te chama muda a ti, te chama mais a atenção do que esse logotipo, exato. A mim mesmo, assusto. Oi? Não tinha te atrapalhado alguma coisa? Não. Não estava a te mostrar o projeto, mas estou a voltar. Ok. Estou a muito grudada, hein? Você está à vontade. Okay. Obrigada, para dar um minuto, meu amor. Bom jogo, apesar do sol quente. Pessoal! Pessoal, tchau, tchau! Foi casa mesmo, com este bom monte fresco. Ok, Larissa, a gente amanhã no escritório. Ok, tá bom, okay. Até amanhã. Tchau, tchau. Tchau. Yeah.
que aconteceu? O que é que tu faz ali? Calma, calma, Larissa. Eu tive um acidente. Vou trazer para o hospital. Acidente? Quando é que eu tive acidente? Onde é que foi isso? Vou estar a ficar direito, me está a prometer. Sim. Ok. Ai. Ok. Infelizmente nunca pude salvar para o bebê. Bebê? Qual é bebê? Nunca me lembro de ter nenhum bebê junto de mamãe hoje. Ai. Um bom bebê, Larissa. É bebê? Estava. Estava grávida. Não, Larissa, não quer saber que está grávida. Não. Eu queria chamar alguém, bons pais, bom namorado. Não, meus pais te vivem assim tanto. Não tenho telefone. São de manhã namorado. Você primeiro assim, esperança te levou na segurança, por favor. Ai. Ele quer te atender? Não, se amava te dar na caixa de correio. Hoje não tenho a chamada de liga-me. Ok. Olá, boa tarde. Boa tarde. Doutora, por favor. Ok, sentar, vocês esperam um bocadinho. Ok, obrigado. Alguém estava como está, nunca estava a acreditar. Ah, pois, acredito. E até agora de ser difícil acreditar. Eu também está a gostar de ser uma invenção da minha cabeça, mas cai. Mas também é difícil acreditar mesmo. De maneira que ele terá top. Ah, homem. Amor, o que podes fazer ali? Fazer uma surpresa. Sabe o que aconteceu a uma boa amiga, Larissa? Ele perde o bebê. Larissa, querido, vive junto ainda hoje? Larissa teve um acidente e ele perde o bebê. Não, mas Larissa estava grávida. Sim, mas onde é que ela estava? Não pode olhar? Não, vou poder olhar, vou dever olhar. Ai. Lá na casa. Aqui. Thank you.
noite, pessoal. Manhã. Manhã, tranquilo. Mais ou menos. Ah, tá tranquilo. Lá, boa noite. Esse cara, boca dizer que boca tá bem, vou tinha marcado alguma coisa especial. Era pra ti, mano. Não, é que Larissa teve um acidente. Ah, não tá cansando a cabeça. Sim. Então, o problema é que perdi bebê. Bebê? Onde era? Como Larissa tava grave. Sol, não tem que te abusar. Ok. Então, ok. Deixa eu passar pro hospital e esperar. Poder falar agora? Sobre o que, amor? Primeiro traz, amor. Vou dizer uma coisa disso, vou saber bem a única, amor. Única, sério? Porque eu vou dizer-me assim. Vou saber minha vida, deixa passou para boa. E Larissa? Amanhã tudo, boca me esteja confirma. Para Larissa? E seu bebê? Aliás, os outros bebê. Não, pera, calma. Larissa! Nós, bebê? Na pouca hora, eu esqueci que ele estava grávida, não era? A história é essa de bebê. Mesmo que eu te entenda nada. Ouvi. O que eu vou te dizer é absurdo. Ah, Ricardo, já me ouvi, já me olhar tudo o que me tinha a apoiar. Vou-te bem dizer, vou fazer um filho sem querer. Ou vou saber a maneira que a gente está a fazer filhos. Onde é que você quis ideia? Fiz minha vida, podia ser a soma boa. Mas infelizmente que está a dar. Oh, claro, está tudo explicado. Modo nunca poder dar um filho, vou fazer-lhe uma outra. Boa desculpa. Porra! Porra, Ana! É sempre ficar difícil de falar, a boca tu vim. Nunca tem. Nunca um tife, não te bater nada, Malarissa. Para de fantasia coisa. Boca tive nada, Mael. Vou querer dizer-me então uma pessoa que tive nascendo tão junto. Claro, não é preciso tão abuso. Por que não vai fazer? Ah, claro, como sabia o que eu vou fazer. Me sabia também naquela viagem que ficar só na traboia. Para! Para! Vamos dizer, porque eu continuo a me lembrar isso. E se eu quiser ficar mais descansado? Pode para confirmar. Minha mãe estava no quarto, totalmente separada. Quarto separado, no mesmo corredor, um diante do outro, e vou querer convencer-me isso de vera. A Ana disse que eu te fazia sentido. Ah, Ricardo, ser mais criativo. Ana. Vou querer gozar com a minha inteligência. Ana, nada do que eu vou te dizer te fazer sentido. Ah, que eu te fazer.
Ainda estou a repetir. Que aconteceu nada do que eu poderia ter imaginado. Ah, que aconteceu? Conta lá, Jim, Jim, Jim. Ele estava Jimmy quando ele chamou o nome. Nada que tu gostar. Ana. Ana, para. Desgraçado. Ana, para de fantasiar. Nada disso que aconteceu. Entendeu? Nada. E por que a boca tem ninguém chamada? Nunca te lembrar porque nunca tem debo chamada. Se calhar não devia ter deixado ele na cena esquecida. Porquê? Porque eu estava que boca o que pode, que mão ou que tu dês? Ah, bastante conveniente, não era? Não querias todo no bom lugar. Ou vou esquecer, não banha a pessoa no bom escritório. Espera, nem é escritor? Agora vou até viajar, minha mãe Larissa está trabalhando juntos. Pois é perfeitamente normal, estou dentro do meu gabinete. Ah, Ricardo, pelo amor de Deus, que eu vou fazer-me de idiota, que vou saber-me de idiota, nunca tem nada. Ou vou esquecer daquele dia. Acompanha a pessoa de surpresa, lá no meu gabinete. Não era? Na pessoa de putaria! Ah não, claro, não está a falar, está a foder! Ah, sim, agora estava a dizer que eu já te apanha tudo que já me dizer de escritor. Até que não era uma ideia, o problema é que fui só ele a que dá-me leite. Ana, estou mesmo ansioso para dar as próximas passas. Oi? Oi? Tinha-te atrapalhado alguma coisa? Gente de merda! Afinal, eu é mais cachorro do que me estava a imaginar. Não quero duvidar, mas vou comer tudo isso. Mas foi mais. Foi uma Larissa, eu vou fazer vídeo. Fiz? Ana, fiz da Larissa. Nerd meu. Larissa tem namorote. E diz que isso seria um impedimento para aquele vaca de estar-me a ser patrão para ele conseguir uma posição na empresa. É coincidência ou não, vou aparecer no hospital justinho no dia que Larissa sofreu um acidente. Vou-te lembrar? E para boa informação, é a qual número que ele diz que é. Então, depois, como tem que explicar, como vai fazer uma surpresa? Ah, não levou um buquê de flores. Agora vai. Agora vai proibido fazermos a gente a mão surpresa. Não fui há dias que o balanço que estou a fazer uma surpresa, não queria só retribuir. Mas juro. Jurando. Me arrepender. Vou-te fazer que ele vá com convite e depois vou-te arrepender de levar-me flor. Não. Vou-te fazer que ele puta de merda um filho. Filho, Ricardo. Você sabe o que é que isso significa? Filho. Que bom que fazia um filho. Ana, vou saber direitinho. Vou saber direito. Por quê? Nunca dava um fit. Um fit? Um fit? Ainda és idiota? Cuidado, boa amante! Um fit, Ricardo? Por quê? Ah, o que eu vou te fazer? O que eu vou te fazer, Ana? Ana, por favor, espera, o que eu vou te fazer? Pô, calaram pra lá não conversar, Ana. Um vídeo, Ricardo. Um vídeo. Nunca te poder suportar.
Ana, pensa no que eu vou ter que fazer. Por favor, Ana. Pensa direito no que eu vou ter que fazer. Boníssimo, Ana. Pô, calarma lá. Ana, por favor. Pô, calarma pra lá não conversar, Ana. Ana, pois arma pra lá, por favor. Pois arma pra lá, não me envolva. Ana, não fala primeiro. Pô, calarma lá, não fala. Falar é o que não tive de fazer desde quando vou te casar. Ana, mas vou fazer uma coisa, vou te arrepender. Vou te arrepender pra cena, Ana. Por favor, por que eu queria fazer uma coisa assim, Ana? Pô, calarma. Para! Ana, pô, calarma no lugar, não fala, Ana. Ana, pô, calarma lá, vou querer fazer uma coisa dessa. Ana, pô, calarma lá! Pegam na mão, levam a boa trampeção que cham na escur, que cham me sou, pertam na boca. Pegam na mão, levam a boa trampeção que cham na escur, que cham me sou, pertam na boca. Tram roupa, macham kent. Tram roupa, macham calma. Sum sei, sum vai, me jam perder. Sum sei, sum vai, Deus. Sum sei, sum vai, me já perder. Sum sei, sum vai, Deus tem. Tram roupa, macham kent. Tram roupa, macham calma.
sei sumbai mi jam perder. Sun sei sumbai Deus tem. Sun sei sumbai mi jam perder. Jump down.